Olá, salve, salve, Radar ao vivo, começando e chegando na tua TV ou dispositivo móvel pelo sinal digital da TVE e também pelo nosso site, o www.tve.com.br. Como eu sempre digo, clica lá na barra TVE ao vivo e confere o que está rolando no nosso sinal digital. Sexta-feira, verão, e tem um feriadão se anunciando aí para muita gente. E por aqui nós temos um belo aquecimento natalino com o nosso quadro Seleção em Dose Dupla e banda Abrazo de Gol fazendo som ao vivo no nosso palco. Então bora começar esse programa com música. Bora de som, rapaziada. Bora lá. Produção mais futurista, do que eu quis fazer, eu fiz. Incrivelmente, não enlouqueci. Na contramão dos roteiros mais geniais que escrevi. Invertendo formas e tempos verbais, escrevendo imagens nas canções em movimento ao porvir. Para os personagens que deviam rir, tomando remédios para se livrarem dos quilos a mais. Ruas dos filmes, percebo existir. A produção mais futurista vi que o que eu quis fazer eu fiz. Incrivelmente, não enlouqueci. Na contramão dos roteiros mais geniais que escrevi. Invertendo formas e tempos verbais, escrevendo imagens nas canções em movimento ao porvir. Os personagens que deviam rir, tomando remédios para se livrarem dos que nos amam. Mais na consciência cujos sinais de presença em tudo se pode esperar.
Muito bem, abraço de gol, rapaziada, Litoral Norte de Torres, fazendo o som ao vivo aqui no palco do Radar. Agora a gente mostra o nosso quadro Seleção, que destaca 5 novos e muito bem conceitual dos álbuns nacionais lançados recentemente. Confere aí. Mulher, Elza Soares faz uma espécie de evolução do A Mulher do Fim do Mundo, seu trabalho anterior com vigor renovado. As 11 músicas mostram uma sonoridade mais direta e provocativa, que mantém o debate intenso nos temas empoderamento feminino, liberdade sexual e religiões de matrizes africanas. É força que me embala, o meu país. Uma Mare Vários Fortes, Marcelo D2 inaugurou o álbum audiovisual no Brasil, tendência que já vem sendo usada por nomes da música contemporânea. No formato ópera rap, não apenas todas as canções possuem o clipe, mas o disco é também um filme, que utiliza do áudio do álbum como trilha sonora. A temática é composta pela vida nas periferias. Qual foi, sinistro? Não vai sair daqui assim não, rapá! O disco brasileiro do cantor Silva é totalmente diferente de tudo que ele já havia feito. Mostrando um up na trajetória e um flerte com a sonoridade brasileira, o álbum traz um cuidado elegante com as melodias e harmonias e vem como um doce refúgio poético com versos de amor, delírios melancólicos e pequenas confissões românticas. São duas da tarde. Mesmo que falte. Marina Lima mostrou algo bem interessante, mesclando samba, tecnobrega, pop, funk, com harmonias bem elaboradas nos arranjos do disco Novas Famílias. Mesmo um tanto mais rouca nos tons mais altos, ela dialoga com o espírito do tempo do mundo contemporâneo e mantém a veia política dos debates atuais. O pai voltou fazendo barulho nas ruas igual britadeira. Olhar pra dentro e ao redor. Crise, o mais recente álbum do rapper Rashid, é uma exploração das rupturas pessoais e sociais. Boa parte das faixas tinha sido lançada aos poucos como parte de seu projeto Em Construção. Oriundo do cenário hip-hop, o trabalho vem com crítica do contexto e o retrato dos tempos vividos se torna mais poderoso. Às vezes mais pesado, me chame de Notorious Pericles, causando ódio nos racistas, supremacistas. Porque tô no balcão ao lado e pagando a vista. Meu flow de rua te intriga.
gente quer se mostrar, abraçar e sentir. Vida, aonde respirar. Morar no colo de quem quiser cuidar. De um seio, os dores no peito. E de crises existenciais. Achar beleza, luas cinzas que trafegam a tristeza, a gente que destrói a natureza, papéis que nos ensinam a preservar, a gente que vislumbra a perfeição, a gente que alimenta a ilusão, a gente totalmente livre que não sai da prisão, a gente que vislumbra a perfeição, a gente que alimenta a ilusão. A gente totalmente livre que não sai da prisão. A gente totalmente livre que não sai da prisão. A gente totalmente livre não consegue sair da prisão. Confira os destaques desta semana. Em Novo Hamburgo, um novo formato de trabalho está empoderando as mulheres. Hoje elas trazem, elas propõem. Na Ilha dos Marinheiros, no município de Rio Grande, um produtor mudou totalmente a forma de produção. É o único produtor de morango 100% orgânico da região de Rio Grande. E na receita da semana, charlotte de melão. Tudo. Buenas, gurizada. Direto do litoral norte aqui do Rio Grande do Sul. Como é que tá a função por lá? Sempre esse período é mais difícil de fazer som autoral, mas segue a batalha, né, gurizada? Cara, a gente tá com uma cena bastante efervescente lá em Torres e região, sul de Santa Catarina e norte do Rio Grande do Sul ali. E tem ocorrido diversos festivais e a gente mesmo organiza alguns. A gente deu gênese ao Grito Rock em Torres, ajudou na organização do Rock na Concha do Passo, entre outros diversos eventos, o Towers Rock lá, que é bem famoso. Então, as coisas estão acontecendo graças às bandas que estão se unindo e fazendo os eventos, né? Agora abriu a choperia da Cedesa faz um, dois anos e deu mais espaço para as bandas ali no centro da cidade. Está rolando show ali de quinta a domingo sempre, então isso é uma coisa que facilitou bastante, deu um palco com estrutura e tudo e agora a coisa tá mais efervescente, digamos assim, essa é a palavra mesmo. E tem sempre que fazer, mas tem sempre que fazer aquela jogada de botar algum cover, alguma versão, algum tributo e jogando as músicas, o repertório autoral da banda no meio, né, cara? Vocês, no percurso do som de vocês, vocês têm trabalhado essas duas vertentes e agora vocês lançaram o EP de vocês, né, cara? Estão há um tempo trabalhando e finalmente terminaram o EP, já estão trabalhando ele na web também, né, cara? Não, exato, a gente sempre, desde o início da banda, a gente sempre primou pela questão autoral, para se expressar mesmo. Mas, como é necessário em qualquer banda que está começando, a gente coloca alguns tributos de bandas e artistas influenciadores, até para dar o ganho, né? Mas sempre mais voltado à cena underground, então alternativo mesmo, sabe? Então, às vezes a gente toca algumas músicas assim de bandas que a gente curte, mas são músicas que o público também acaba conhecendo por causa da gente, entendeu? Então, mas é isso aí, cara. A gente toca... Agora a gente tá com o repertório bem fechadinho com as músicas do EP, né? Com as músicas do EP, diversas outras músicas autorais que a gente pretende gravar também, diversas outras músicas novas que a gente tá incorporando ao repertório, né? Não, é isso aí, cara. E é bacana, assim, ver, né? A questão também, tipo, fazendo o gancho ali com a questão dos eventos que tá rolando lá, o pessoal, assim, da cidade lá, o pessoal mais ligado à banda e, enfim, muita gente que... Né, que a gente não tem um contato muito próximo cantando as músicas no show, sabe? Tendo essa interação, isso é muito importante, assim, né? Pra ver que o nosso trabalho, assim, ele tá sendo apreciado, né? Por um público. A galera tá conhecendo o som autoral, né? Antes a gente fazia o show, meio que tinha que pedir desculpa por tocar músicas autorais. Pós-lançamento do EP, a gente fez uma divulgação bastante forte, trabalhou bem. O Zeto, ele tem uma empresa de mídias, ele fez uma questão bem forte mesmo, voltada pra divulgação.
E a partir disso, a gente está tendo uma receptividade do público muito grande. A gente lota todos os shows que a gente faz em Torres. E, concomitantemente, a gente vem fazendo eventos também na região. E isso tem sido muito especial. Cara, inclusive, uma das paradas que está rolando, que é legal, as três músicas que vocês vão fazer aqui no Radar, já fizeram duas, e as três músicas têm vídeo, sejam vídeos produzidos, sejam daquele formato mais videoclipe, seja aquele formato lyric video, que o lyric video também ajuda nessa questão da galera conhecer a letra das músicas também, né, cara? A gente lançou três vídeos oficiais da banda antes do EP, com músicas que participaram do EP. Na verdade, são duas que a gente tocou aqui hoje. É Fluxetina, que foi nosso primeiro single, e Lobotomia, que a gente vai tocar agora a seguir. E Personagem, que foi a primeira música, é uma música que surgiu um pouquinho depois, que a gente colocou no final, no EP. E agora a gente vai estar produzindo o clipe dela. Vai sair agora no verão de 2019. Se der tudo certo, a gente já vai estar lançando. É uma música que a gente coloca muitas fichas, porque é uma música muito especial e é isso aí. Bom, então a galera já em breve pode curtir o clipe e também a galera pode passar ali pelas redes sociais aí e curtir mais informações da banda, instagram.com, banda Abrazo de Gol, Abrazo com um Z mesmo, e o facebook.com/Abrazo de Gol, tá lá o EP completo, a galera pelas redes sociais pode escutar o EP de boa e também todos os lyrics e curtir informações, como eu falei. Rapaziada, antes da gente chamar a última música, queria agradecer também a presença de vocês aí, desejar boa sorte nas corridas aí. A galera tem mais shows pela frente aí, então passa lá nas redes e fica ligado. Bom, pra gente ir fechando o programa de hoje aqui, eu quero dizer pra vocês que desejar a todo mundo um bom final de semana, aquela coisa toda. Lembrando que segunda-feira a gente não vai estar ao vivo aqui no Radar, mas o Radar já está gravado, que segunda-feira é dia 24, né? Aquela véspera de Natal, a gente já gravou um programa com a Gabi Nogueira. E aí, no dia 25, aí não tem Radar mesmo, tá? Porque aí, sabe como é que é, Natal, aquela coisa toda. E a partir do dia 26, tem uma série de especiais com os vídeos, videoclipes de produção independente, local e nacional, e mais algumas coisas misturadas ali, que foram lançadas durante o ano de 2018. Então, para cada dia, vai ter um lançamento de mês. Então, vai ter especial dos vídeos lançados em janeiro, de janeiro a dezembro. Então, a partir do dia 26 até o dia 11 de janeiro, a gente volta, então, a ter Radar ao vivo só lá pelo dia 12 de janeiro. Dado esse recado todo, pode entrar em contato com a produção, marcar a tua banda, aquela coisa toda que a gente vai estar por aqui trabalhando, mas os programas estão gravados. Beleza? Então, boas festas, bom final de ano, aquela coisa toda. E mais Abrazo de Gol para fechar o Radar. E esse ano, não, esse ano não, porque a gente ainda tem mais algumas coisinhas, mas esse final de semana. Pode crer? Valeu, galera. Bom final de semana, bom Natal, aquela coisa toda pra vocês e muito rock. A gente agradece a oportunidade. Isso aí, vamos dali. Bora de som! Super!
desabo com os dias. As notícias recurgita na pia e fecha curtindo os padrões e os porquês. É perigoso saber. Besteira, a carne dura menos que qualquer madeira.